99.5, terceiro colocado, número 175, o segundo colocado, número 63, que é o Marcos Chão, e o primeiro colocado, o piloto Marcos Chão. E foi o campeonato, não podemos parar, não podemos parar de acelerar. Viu, menino? Viu, líder? Piloto da Felipe, tá aí o menor 245 na categoria 75 cilindradas, reiterando, ele que é, ele está sempre ano, a segunda etapa, ele é daqui. Vamos para a 12ª prova, vamos para bem, vamos correndo, mostrando que vocês sabem. Quero mandar aqui um abraço ao pessoal do Ciclismo de Amazonas, do Ciclismo Brasileiro! Teremos a noite de Campinho Dourado, bem-vindos, obrigado, Agrocara, uma das potências aqui de Eldorado, parabéns nossos parceiros, em nome do nosso presidente Tuíque Andrade, a festa top demais, acima da média, e vem aí bandeirada de chegada para ele, pro filho... Mas é Felipe, vem! O campeão! Aí, ó, salve de palmas, galera da arquibancada, ao menino campeão! Te ajuda, e quem você quer levar e quer mandar essa vitória sua do começo?